a denúncia anônima. Tranquilo, pode passar todos os dados que a senhora tiver, que o nome da senhora é mantido em segredo, tá bom? O policiamento militar e civil presente nas vias públicas. Os trabalhos preventivos, mas também operacionais, promovem a sensação de segurança junto à população de Januária. Eu moro aqui já há 2 anos, né, quase isso, e eu vejo que a cidade está tranquila realmente, está bem olhada, o policiamento é muito bom mesmo, eles são tranquilos, nunca te abordam com violência também, isso é uma coisa que a violência gera violência, e quando ela não existe, né, gera gentileza. Eu estou adorando. A integração da gestão em segurança pública, IGESP, rendeu à região o prêmio de um dos melhores desempenhos da metodologia no ano de 2010. A redução da criminalidade é uma das principais metas do Estado. E no ano de 2010, a cidade de Januária e outros 23 municípios cumpriram com seu papel, diminuindo consideravelmente os crimes violentos, crimes contra o patrimônio, homicídios consumados e apreensão de armas de fogo. São muitas ações e ações integradas, que vai desde a prevenção, ações preventivas, através do policiamento comunitário, através do patrulhamento rural, através do nosso ciclo patrulhamento e ações também repressivas, através do grupo de ações táticas especiais, através do policiamento ordinário. Tudo isso é com o objetivo de garantir à sociedade ordeira a situação harmoniosa e pacífica. O objetivo primordial dessa premiação é justamente estimular, né, práticas exitosas na área de segurança pública e também reconhecer os esforços, né, dos policiais civis e militares no desempenho de sua função e do cumprimento de metas estipuladas pelo governo. O trabalho do reconhecimento da redução do índice de criminalidade no trabalho integrado, polícia civil e militar, foi analisada positivamente pela população. Ah, muito bom, é muito importante, né, a gente saber que está garantindo a nossa segurança, a gente dorme tranquila, fica tranquilo em casa, né? Muito bom, muito importante. Bom demais, né? A gente fica muito satisfeito disso, né? Porque saber que a gente não está vendo quase falar em homicídio, essas coisas, de segurança na cidade é muito bom, né? E o serviço não pode parar. A estratégia é continuar melhorando para cumprir novas metas. Em primeiro lugar, é o sentimento do dever cumprido. Aquilo que foi planejado, aquilo que foi programado, aquilo que foi executado, dá realmente resultado. Agora, nós estamos em outros planejamentos, exatamente para 2011, já em execução, e acreditamos que também possamos atingir os mesmos índices de 2010. Foi uma premiação muito bem-vinda, que reconheceu esse esforço, esse trabalho em equipe, tá certo? E hoje nós podemos dizer que Januária, no aspecto de segurança pública, é uma cidade boa de se viver, com clima de harmonia e tranquilidade para as pessoas de bem, tá certo? E o nosso objetivo é continuar com esse mesmo propósito, agora, no decorrer do ano 2011. Chegamos também no final do ano, com todas as metas cumpridas, porque realmente nós trabalhamos focado no alcance desses resultados.